Mercadão Natural. Quem tá aqui em São Paulo, bairro Moema, com certeza tem que passar por aqui, porque a loja é enorme, fantástica, há mais de 10 anos. E se você não está em São Paulo, mas quer comprar aqui do Mercadão Natural, tem uma ótima notícia. Acesse o site agora, mercadãonatural.com.br, porque eles entregam em todo o Brasil, através dos Correios. Vale a pena você comprar, porque olha só a tradição. São 10 anos atendendo os clientes de uma forma perfeita, com muitas opções, tudo muito fresquinho, com a vantagem do preço baixo, porque se vende a granel aqui, só quem vende a granel tem esse preço. E não para por aí, não. Aqui realmente é fantástica a variedade de produtos. Só para você ter uma ideia, mais de 700 tipos de chás e muitos produtos para aumentar a imunidade. Por exemplo, cúrcuma em pó ou então em cápsula, também tem cúrcuma em cápsula, alecrim, ômega 3, vitamina C e muitos outros alimentos para deixar sua saúde maravilhosa. Alameda dos Inhambiquaras, número 1413, de segunda a domingo, das 9 às 21 horas, inclusive feriados, ou pelo site mercadonatural.com.br.